Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, mais um item limited, galera, aqui, o GC, galera. Galera, esse item já está disponível agora, galera, pra você estar obtendo ele. Galera, o que você tem que fazer, galera? Tá escrito aqui, ó, coletar 9 chapéus e jogar por 1 hora, beleza, galera? É nesse mapa aqui, galera, que vocês vão estar entrando, certo? Entrando aqui no mapa, galera, vocês têm que jogar aqui por 1 hora e pegar 9 chapéus, galera. Os chapéus são aqui, ó, tá mostrando aqui, ó, 0 de 9, ó. Aqui no começo já tem um, tá vendo? Ali, ó, já tem um ali, ó. Só pegar aqui, tem que tomar cuidado para não morrer. Tenta passar. Pronto. Ah, não, morri. Morri, eu achei que ia pegar 8. Vamos lá, galera. Deixa eu pegar esse aqui pra ver. Aí, consegui passar. Já peguei um, tá vendo? Nós temos que pegar 9 e jogar aqui por 1 hora, galera. É assim que nós vai estar ganhando esse item. Galera, são 1000 só que tem aqui, beleza? Só tem 1000 de estoque. Galera, quem quiser tá tentando pegar esse item aí, eu vou deixar o link do mapa na descrição, beleza, galera? E quem gostou do vídeo aí, galerinha, deixa o like aí, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau!